TV Artilheiro. Segunda-feira à noite, né? Pô, legal demais mesmo. Você vê um Fortaleza no primeiro turno aí que todos já apontavam como um condenado à segunda divisão e uma recuperação fantástica como foi feita. Eu, quando vier a votação para o treinador, eu já tenho meu voto, que é do Vojvoda, por tudo que ele fez, né? Com a condição dele que não é a mesma de muitas equipes. Então, o trabalho que ele está fazendo é maravilhoso. E lógico que não é só ele, aí cabe a diretoria, né? O presidente. A gente viu faixa levantando de presidente. Geralmente, os presidentes são os mais cobrados, né? E quando é elogiado e levantado assim a faixa, é legal, né? E a gente tem que aplaudir mesmo isso aí. E dentro de toda essa dificuldade aí, nós conseguimos manter o controle do jogo e, infelizmente, não vencemos. TV Artilheiro.